Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre C6 Bank realmente mudança total. Vocês não vão gostar do assunto, mas eu tenho que trazer aqui para vocês. E é sobre este assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Meus amigos, minhas amigas, o C6 Bank deu uma notícia não muito legal para vocês que usam o cartão C6 em carteiras digitais. A partir do dia 20 de agosto, ou seja, desde o dia 20 de agosto de 2023, os pontos dos cartões Standard e cartão Platinum e também cartão Black do C6 em todas as modalidades não pontuam mais nas carteiras digitais. Isso quer dizer que se você usar o cartão do C6 Bank, seja ele qual for a modalidade, nas carteiras da Recarga Pay, Mercado Pago, PicPay, Ame, entre outras carteiras digitais que vocês usam, os pontos referentes aos boletos pagos através do cartão de crédito não irão pontuar mais. Outra situação é quando você usa, por exemplo, o Recarga Pay para retirar o dinheiro do cartão do C6 Bank, para enviar para a conta do seu banco via Pix. Neste caso, também pontuava. Neste caso, agora, não pontuará mais. Outra situação é quando você cadastrava o cartão para poder pagar o boleto de outro cartão de crédito ou conta de água, luz, telefone. Nesse caso, também não vai pontuar. Outra situação é você gerar um boleto do banco, por exemplo, Nubank, para pagar uma conta pelo Recarga Pay, também não vai pontuar. Ou seja, todas as operações realizadas em carteiras digitais através dos cartões do C6 Bank não irão pontuar mais em nenhuma carteira digital. Ou seja, aquela pontuação que você ganhava 0,03 ou 0,05 no cartão Standard, cartão Platinum e cartão Black 2,5 ou Black Ilimitado que pontua 3,5 não irá pontuar mais. Vamos então dar uma olhadinha no nosso blog para ver a notícia que nós publicamos para vocês. Veja, chegou ao fim o C6 Bank nas carteiras digitais, a partir de agora não pontuam no C6 Atomos. Vamos dar uma olhadinha aqui então. Fim da linha para o cartão C6 Bank nas carteiras digitais. Em recente atualização do regulamento do programa Atomos, os cartões do C6 Bank deixaram de pontuar para transações realizadas através das carteiras digitais. Regulamento. Conforme informação do nosso membro do canal Dalton Luiz, na qual o regulamento do programa C6 Atom foi atualizado no dia 22 de agosto deste ano, na cláusula 4, referente ao acúmulo de pontos, consta no item 4.6 os eventos que não permitem que os participantes acumule ponto. E no parágrafo 13, que fica estabelecido o seguinte: quaisquer transações realizadas através de carteiras digitais ou similares, incluindo, mas não se limitado a pagamento de boleto através de carteiras digitais ou transações à vista ou parceladas, para recarga de valores em carteiras digitais, seja em moeda real ou estrangeira, apenas nas condições conforme contrato será mantido pontos Atomos, tá? Então, como eu expliquei para vocês, não adianta cadastrar o cartão para transferir dinheiro para fora do país com dinheiro do cartão de crédito. Todas essas modalidades não pontuarão para o C6 Bank. Isso não quer dizer que você não possa fazer essas operações, tá certo? Mas o banco não vai te pontuar nessas condições. Então, se você usar a carteira digital para tirar dinheiro do cartão, para fazer Pix, pagar boleto, você vai poder fazer. No entanto, não terá pontuação para essas transações, tá certo? Vamos dar uma olhadinha no anexo como funciona. Regras de acúmulo de programa Atomos. É categoria cliente plano grátis, né? Então você vê lá, clientes que tenham uma conta no C6 e possuam cartão C6 ou C6 débito automático, a forma de adesão, o preço não tem, é grátis, é validade dos pontos, pontos não expiram, e tipo de transação, cartão de crédito pontua a cada R$1 0,5 pontos, e no débito a cada R$1 0,3 pontos, o bônus não há, tá? Para o plano C6 débito, né, no caso, cliente que tenha a conta C6, possua cartão C6 ou C6 débito,
A adesão do programa é opcional. Caso ele queira adicionar aí no débito, é R$ 4 por mês. Pontos não expiram, R$ 1 é igual a 0,5. No crédito, R$ 1 é igual a 0,5 pontos. E no débito, R$ 1 é igual a 0,10 pontos, tá? E bônus, não há. No caso, plano C6 mais pontos, clientes que têm uma conta C6, possuam um cartão C6, C6 débito ou crédito, ou Platinum, né, no caso. Opcional adesão, os R$ 6 por mês. Pontos não expiram, R$ 1 é igual a 0,28 pontos. E R$ 1 é igual a 0,10 pontos no caso do débito, tá? E não há fidelidade, tá certo? Não há bônus aí no caso. Plano C6 bônus. Clientes que têm o cartão C6 com crédito ou débito, opcional adesão, R$ 20 por mês. Pontos não expiram, R$ 1 é igual a 0,28 no crédito e R$ 1 é igual a 0,10 no débito, tá? E bônus, tem um bônus de 600 pontos Atomos por mês no plano R$ 20, tá? No plano Platinum, ele vai ter todas as condições aí, a mensalidade é R$ 40. A pontuação é R$ 1 é igual a 0,40 pontos no crédito e R$ 1 é igual a 0,10 pontos no débito e não há fidelidade, tá? No plano C6 Carbon, no caso o C6 Carbon Black, a adesão é automática, não há fidelidade, mensalidade. Os pontos não expiram, US$ 1 é igual a 2,5 pontos por cada dólar gasto. No caso, não pontua no débito e não há bônus também, tá? E o plano Carbon bônus, clientes que têm o C6 Carbon, a adesão é opcional. O plano 1.000 pontos é igual a R$ 45 por mês, o plano 5.000 pontos é igual a R$ 200 por mês e o plano 10.000 é igual a R$ 350 por mês. Os pontos não expiram, US$ 1 é igual a 2,5 pontos, não acumula pontos, no caso bônus, e os bônus é 1.000, 5.000 ou 10.000 pontos por mês, conforme o plano que escolheu e a mensalidade, tá? Então essas são as regras para você pontuar com o cartão do C6 Carbon, tá? No débito, no crédito ou também no Black Carbon. E usando o cartão no dia a dia, logicamente nas lojas, internet, não muda nada, tá? Cadastrar os cartões na carteira digital Apple Pay, Samsung Pay, Google Pay, não muda nada também, porque você não está usando essas carteiras para poder retirar dinheiro, para poder fazer operações, tá? Então, no caso, pagar por aproximação na carteira Google Pay, Apple Pay, Samsung Pay, continua pontuando normalmente. Tá certo? Tá aí para vocês as mudanças drásticas para o C6 Bank. Lembrando que não é o primeiro banco que faz isso. Já temos outros bancos. No próximo vídeo eu vou mostrar para vocês todos os bancos que pontuam e que não pontuam nas carteiras digitais. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Vamos para os abraços então. Elza de Jesus, um grande abraço. Cleiton Betinho, um grande abraço. Eduardo Batista, um grande abraço. Bruno Vieira. Um grande abraço para você também. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo. Fique com Deus.